game. Ora boas pessoal, hoje trago-vos aqui um jogo muito engraçado de zombies que se chama Deadblock, como podem ver agora aqui na imagem. Este é um jogo extremamente simples, não tem muito saber. Vou-vos mostrar aqui o modo single player, como podem ver tem o modo multiplayer para poderem jogar online com os vossos amigos na loucura. Eu vou para o tutorial, que ainda não tinha feito o tutorial. Ora, basicamente temos de sobreviver a zombies enquanto procuramos por itens que nos vão fazer tocar música neste tutorial. Vamos então seguir. Aqui uma bela intro. Welcome to a night of total terror. It's time to stand up to your greatest fears. An experience in shock more shattering than your strangest nightmares. Starring Jack Foster, one of the last remaining humans to find shelter from those who feast on living flesh, the undead. The undead, whose haunted souls hunt the living. Revived by the ungodly beat of rock and roll, they bring terror and doom upon mankind. I must say, gentlemen, science agrees. Unless something is done, and done quickly, human life as we know it will be extinct within a year. Deadblock. Ora bem, após esta bela intro, vamos então jogar aqui com o nosso Jack. Ora, eu tenho de defender isto, que já não é. Destruir aqui. Oi? Está-se um bocadinho agreste. Foi. Falhei. Aleluia, acertei. Nós temos de meter estas barreiras para que os zombies. Agora fico da primeira vez espetar. Quanto mais rápido acertarmos, melhor. Quanto melhor acertarmos ali no meio, mais rápido ele monta a barreira. Nós temos de nos defender dos ataques dos zombies. Onde apanhamos materiais, é destruído então aqui assim, à paulada, estes materiais aqui que nós temos ao nosso dispor na nossa casa, destruindo aqui estes móveis, ganhamos materiais, ganhamos madeira, para podermos fazer umas barreiras mais catitas. Ora, está ali um zombie. Um velhadas, e ele diz-nos para o mesmo mapa que os zombies a vermelho estão dentro do edifício e as cinzentas estão lá fora. Este caramelo está cá dentro. Estou à esquerda do rato para atacar, a ver se ele não dá muita paulada. Está mesmo agreste. Agora então procurar aqui. É um jogo tão muito engraçado. Simples. E engraçadito. Sim, eu preciso de uma chave, já sei. Já sabia porque esta parte do tutorial. Certos for daqui. Exato, está cá, está aqui, tem que carregar no Google Space. Depois, se estiver no subir aqui, já está. Era tipo tudo, até um frigorífico é material. O que é isto? O que é que há aqui para a gente?
Vou para a loucura. Já a primeira foi um espetáculo. Aqui não nada. Destruir. Isto para mim tudo é madeira. Como podem ver, meus amigos, tudo é madeira. Estou um perito já. Estou um perito. Ora, os zombies com a minha armadilha de nitrogênio ficam muita cor. Os zombies assim. Eu, como o belo homem das obras, um pouco de taberneiro, vou-lhes dar uma tromba. Bem, está certo? Ok. Vamos então. Partir o vidro. Oh, yeah. Bora! Bora, zumbinhos! Estão um bocadinho desanimados, um bocadinho de rastro dos zumbis. Eles estão um pouco desanimados. Fica aqui. Aqui não há nada, será? Ora, este está muito cool. E a gente gosta deles. Vá. É isso. Agora lá está de partir o carolo. Ora, uma chave aqui. Usamos a porta e cá está o amplificador, a guitarra e a mesa de som. Tenho medo a procurar isto tudo. Como é óbvio, não está aqui. Na parede. Sou fã de aranhas. Eu estou a ouvir. Exato. Já está eles. Toma. Já vamos até guitarra. Está ela, falhei. E agora vamos dar música ao bom velho estilo de Guitar Hero. Falhei uma. Desafinei. Rock and roll, pessoal. Até os zumbis curtem. E por que não? Heavy metal. Passamos o nível. E pronto. Switch to Between Traps. Cá está ele. Pousamos outro tipo de armadilhas. Agora temos com um escuteirito. In today's episode, full of thrilling horror, the dead engulf a small diner. Um
like a flood of rotten flesh, drowning all life within it. Starring Jack Foster and Mike Bacon as the brave Boy Scout. Will they stand and fight together? Deadlock. Ora, então para além do nosso Jack Foster, temos ainda o Mike Bacon, o puto escuteiro. Ora, eu vou já aqui começar. Que é isto? Ora então, temos aqui uma pistolita, uma nailgun. Espetáculo. Vamos então ficar mais para aqui. Nada. Não diga nada. Apanhar aqui mais material. Para. Muito rápido. Estou profissional nisto já. Este zombie ficou cá dentro. Mike Bacon estava a me chamar. Vamos ver primeiro aqui. Partir o material. Só uma. Não pareceu muito interessante. É só um mesmo. Tem calma, Mike. Fantástico, Mike. Over here. Calma, Mike! Não sejas apressado! Vou apanhar materiais para nós, Mike! Agora que esta é uma chave. Sem saber. Não ia guita? Bora, Jack! Parte a loiça toda, Jack! Está! Um modificador! Os vistos! Há sempre aí coisinhas boas para nós apanhar. Opa, não! Desculpa lá! Mal André! Agora sim! Fica para aqui! A curtir milhões de zombies. Ai, chega ali. Vou safar aqui o Mike. O que é que o Mike está a fazer? Vou controlar o Mike. Vou um bocadinho para o Mike Bacon. Parece-me bem. Mike. Ali com a frigideira. E Jack partiu a graça toda também. É o que a gente curte, que é isto. Mais guita. Estou muitos zombies. Que é isto? Toilet Trap. Espetáculo. Ora, então vou meter uma toilet trap. Hold control, to call other characters from the room. Bora, toilet! Bora. Não há nada. Aqui não há nada. Uma sandocha. Não sei que sandocha que é.
Press Space to throw at these zombies attracting burger. Acho bem. Vamos. Eu vou fazer então assim, Space. Lá está o zombie. Dá-nos contra o zombie. Ah, pois é! O gajo vai à burger enquanto lhe bota a tromba. É o que a gente curte. Vai, deixa-os vir. Ah, ainda não tenho mais. Ora! Vou esperar um bocadinho. Vai ter que ser disponível. Ah, amor. Onyx. É isso. Ah, já veio um Liot. Estou lixado com isto. Jack, dás na tromba ou pistoleiro? Cá está. Vou então fazer um golpe. Maravilha da hambúrguer. Este vai para hambúrguer e eu vou-lhe dar na tromba. Como se não houvesse amanhã. Olha, talvez tu morrias. Jack, dá-lhe na tromba. Mas este também está na hambúrguer, né? Oi! Na tromba. Isto com uma frigideira não me parece bem. Vamos chamar o Jack. Jack! Hello! Ora pá! As coisas pá! A gente quer a quarta-feira. Ora, meti aqui na chupola. Parece que curtem o rock and roll. Ah, falhei. Depois das coisas de rock and roll, eu curto já na tromba. Ui, não tinha visto. Papel higiênico, mais papel higiênico, aqui uma caixita, só um pouquinho de guitarra, pessoal. Ali no bocado não está, o papel higiênico também não. Eu vou a partir a casa. Até encontrar aquilo que eu quero. Ali também não está. A partir esta mina. Isto também não dá. Jack, dá-lhe. Enche de Pacheco. Nada. Isto deve estar para aqui. Está certinho direitinho. Ah, cá está ela. Já tenho a guitarra. E ele agora manda-me lá para trás. Então vamos fazer assim. Tirar aqui as pilhas todas. Mandar uma mulher para ali. Supostamente. Eles vão ao hambúrguer. E ele vai estar.
Não se quer. Tente fazer a cartucho. Ora, acha não tem hambúrguer? Está agreste, Jack. Como é que é? Isto faz sozinho ou o quê? Hein? É, passou muito. Jack, como é que é? Está acima a ver com o progresso. Até cartucho, mas mesmo assim. Está um bocadinho difícil. Mas mande-me para ali, para tapar. Jack. Isso, Jack, ajuda aí. Puta, eu estou quase morto. Dá para dar-se uma ajudinha ou é preciso chamar alguém? Vou dar uma hambúrguer, mas é. Lá atrás já. Pirei-me! Pirei-me! E agora vamos lá ver? Ora! Sim senhor, estou-lhe a dar! Rock and Roll! Mike Bacon! É patrocinar aí um rock and roll para o pessoal! Oh, bom estilo do Elvis! Ah, pois é! Prova dobrada! You smart bombs with space to get rid of introductors. It's time to stand up to your greatest fears. Home alone with the sea of evil. Mike Bacon, the brave Boy Scout, faces sheer terror. Will the army come to the rescue, or is all hope lost? In this episode of... Deadlock. E vamos lá então. Temos aqui um zombie diferente. Ok. Mesma cena de sempre. Aqui, a Bella. Deixa-me lá ver. Até que eu te chamo aqui. O que é este? Ah, cá está.
até pudorenta. Que é com força. Ah, preciso de apanhar mais porcas. E vem um zombie louco atrás de mim. Uma holandra. Já passa. Já posso meter outra trap por dentro. Um hambúrguer. O gajo vai hambúrguer. Vou meter outra trap por dentro. Ah, não posso. Estou um pouco agreste. Neste momento dá para safar. Tem aqui mais uma madeirita. Isto não tem para a piscina. Os zombies estão na loucura. Eita, dá sempre jeito. Mais uma porca. Eu acho que já dá. E vamos meter então os gajos a cheirar mal. Enquanto cheiram mal, deixa-me entrar. Hambúrguer para ali. Vai tudo hambúrguer, vai. Tudo hambúrguer de 50 minutos do céu. Esta trap não está a funcionar bem. Esta sim. Diz-me pesquinhas. Está um pouco agreste, pessoal. Ah, para onde dá? A trap é muito bonita, mas é lixada. Então vamos para esta. Que é esta. Ora, este passou. Nós é cartucho. Será que dá para mandar para ali a hambúrguer? Não parece. É pá, só vejo zombies. Vejo o caso mal parado. Quero mesmo virar daqui. Vai, deixa-os entrar. Entra aí, pá! E caça, és tu caça. É isso. Entra aí todos. Eu vou-vos dar aqui uma hambúrguerzinha. Enquanto vocês vão ao hambúrguer, eu dou de seleta. Mas é muito difícil. Já veio um. Tirar-me dali. Ui. Calma, pessoal. Ah, pois é. E não temos madeira. Vamos
chave era onde? Mais um bife? Foda-se a madeira. Foda-se a madeira. Ah! Que legal. Zombies, pá. Ah, ganda estúpido! Que ganda urso! Bem, olha, já que estamos assim, entrem todos, que isto é loucura! Ah! Boa! Fantástico, Mike! Sai da frente! Vamos fazer então assim! A ver se dá! Madeirita. Ora, mais uma porca. Não uma batidoca, é mesmo uma porca. Mais uma. O que é que explodiu para aqui? Ui! Veio o grandalhão. Ah, pois é, na parte chave. No key, no fun. Vai lá, é isso. Amigo, vai lá que eu vou dar tanto. Vai à comida, pá. Não, mamburga, vai mamburga. Cheiro. E o zombi XPTO já foi com os porcos. Mas vamos então. Minha comida. E as vantagens de lampeiros ali à comida. Vamos ver aqui os três gajos. Amigo, é isso. Ah, crias. Ah, toma lá um pouquinho de música. Mais uma trap. Se calhar, talvez, dar tempo. Mas... ui! Os amigos! Se calhar, então, deixar este entrar. Ah, estou a falhar muito. Parece-me bem, já estão um bocado uns com os outros. É o que a gente quer.
Já posso meter mais uma grata daquelas. Está aqui agora a tentar descobrir isto, uma chave. Achei a chave, que isto? Ui! Muito bem. E agora aqui. Vai agora. Calma. Calma, faz tudo. Neste momento. Estou-me a safar. Estou que me interessa. Aqui uma frigideira. Parece-me bem a frigideira. Cá está. Frying pan. Agora sim. Mais guita. Oi. Isto aqui é guita. Ah, mira. Esperar que eles vão todos ali. Matelão, pessoal! Está um pouco agreste. Vamos pintá-los. Não me parece nada bem, acho que já fui. E parece-me sim. E lá está, Mike Bacon. Vira o presunto. Sim senhora, try again. E pronto, pessoal, foi o jogo possível por hoje. Espero que tenham gostado deste Deadblock. É um jogo engraçado, para nos podermos divertir um pouco a matar zombies na loucura. Espero que tenham gostado. Deixem comentários a este vídeo, sugestões para próximos vídeos. Metam um gostezinho e subscrevam o canal, pessoal. Partilhem com os vossos amigos nas redes sociais. E até uma próxima. Fui! Jump, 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 jump